Marcus Aurelius, Meditations, Book 4. Marco Aurélio, Meditações, Livro 4. Originally translated into English by George Long. Originalmente traduzido para inglês por George Long. This channel is bilingual. Este canal é bilíngue. Created to make learning a new language enjoyable and engaging for everyone. Criado para tornar a aprendizagem de uma nova língua agradável e cativante para todos. If you enjoy this audiobook, don't forget to like, share, and subscribe. Se gostou deste audiolivro, não se esqueça de gostar, partilhar e subscrever. That which rules within, when it is according to nature, for it requires no definite material. Aquilo que governa dentro, quando é de acordo com a natureza, pois não requer material definido. Under certain conditions, however, and it makes a material for itself out of that which opposes it. No entanto, sob certas condições, e faz um material para si próprio a partir daquilo que se lhe opõe. By which a small light would have been extinguished, but when the fire is strong. Que uma pequena luz teria sido extinta, e mais quando o fogo é forte. And consumes it, and rises higher by means of this very material. E consome-o, e eleva-se por meio desse mesmo material. Nor otherwise than according to the perfect principles of art. Men seek retreats for themselves. Nem de outra forma que não seja de acordo com os princípios perfeitos da arte. Os homens procuram retiros para si próprios. Seashores, and mountains, and thou too art wont to desire such things very much. E montanhas, e tu também costumas desejar muito essas coisas. For it is in thy power whenever thou shalt choose to retire into thyself. Pois está em teu poder sempre que quiseres retirar-te para dentro de ti mesmo. Particularly when he has within him such thoughts that by looking into them he is immediately in perfect tranquility. Sobretudo quando tem dentro de si pensamentos tais que, ao olhar para eles, fica imediatamente em perfeita tranquilidade. Constantly then give to thyself this retreat, and renew thyself. Fazei, pois, constantemente este retiro e renovai-vos. Which, as soon as thou shalt recur to them, will be sufficient to cleanse the soul completely. Que, logo que a elas recorras, serão suficientes para purificar completamente a alma. For with what art thou discontented? With the badness of men? Recall to thy mind this conclusion. Pois com que estás descontente? Com a maldade dos homens. Recorda-te desta conclusão. And that to endure is a part of justice, and that men do wrong involuntarily. E que suportar faz parte da justiça, e que os homens cometem erros involuntariamente. After mutual enmity, suspicion, hatred, and fighting, have been stretched dead, reduced to ashes. Depois da inimizade mútua, da suspeita, do ódio e da luta, foram estirados mortos, reduzidos a cinzas. But perhaps thou art dissatisfied with that which is assigned to thee out of the universe. Mas talvez estejas insatisfeito com aquilo que te é atribuído no universo. Either there is providence for atoms, fortuitous concurrence of things. Ou há providência ou há átomos, concomitância fortuita das coisas. And be quiet at last. But perhaps corporeal things will still fasten upon thee. E ficarás finalmente sossegado. Mas talvez as coisas corpóreas continuem a prender-se a ti. Whether moving gently or violently, and be quiet at last. See how soon everything is forgotten. Quer se mova com suavidade ou violência, e finalmente sossega. Veja como tudo é rapidamente esquecido. And the emptiness of applause, and the narrowness of the space within which it is circumscribed. E o vazio do aplauso, e a estreiteza do espaço em que está circunscrito. For the whole earth is a point, and how small a nook in it is this thy dwelling. Porque toda a terra é um ponto, e quão pequena é a tua morada. And what kind of people are they who will praise thee? But be free, and look at things as a man. E que tipo de pessoas são essas que te vão louvar? Mas se livre, e olha para as coisas como um homem. As a citizen, as a mortal. But among the things readiest to thy hand to which thou shalt turn. Como um cidadão, como um mortal.
mas entre as coisas mais prontas para as vossas mãos, para as quais vos voltareis. Which are two. One is that things do not touch the soul, for they are external and remain immovable. Que são duas. Uma é que as coisas não tocam a alma, porque são exteriores e permanecem imóveis. The other is that all these things, which thou sayest, change immediately and will no longer be. A outra é que todas estas coisas, que vês, mudam imediatamente e deixarão de ser. The universe is transformation, life is opinion. If our intellectual part is common. O universo é transformação e a vida é opinião. Se a nossa parte intelectual é comum. In respect of which we are rational beings, is common, if this is so. Em relação ao qual somos seres racionais, é comum, se é assim. And what not to do, if this is so, there is a common law also, if this is so. E o que não fazer, se assim é, há também um direito comum, se assim é. If this is so, we are members of some political community, if this is so. Se assim for, somos membros de uma comunidade política, se assim for. For of what other common political community will anyone say that the whole human race are members? De que outra comunidade política comum se poderá dizer que todo o gênero humano é membro? From this common political community comes also our very intellectual faculty and reasoning faculty and our capacity for law. Desta comunidade política comum provém também a nossa própria faculdade intelectual, a nossa faculdade de raciocínio e a nossa capacidade de legislar. For as my earthly part is a portion given to me from certain earth. Porque, assim como a minha parte terrena é uma porção que me foi dada de certa terra. And that which is hot and fiery from some peculiar source, for nothing comes out of that which is nothing. E o que é quente e ardente de alguma fonte peculiar, pois nada sai do que não é nada. So also the intellectual part comes from some source. Death is such as generation is. Assim também a parte intelectual provém de alguma fonte. A morte é tal como a geração. A composition out of the same elements, and a decomposition into the same. Uma composição a partir dos mesmos elementos, e uma decomposição nos mesmos. For it is not contrary to the nature of a reasonable animal, it is a matter of necessity. Porque não é contrário à natureza de um animal razoável, é uma questão de necessidade. He will not allow the fig tree to have juice. But by all means bear this in mind. Ele não permitirá que a figueira tenha sumo. Mas, de qualquer forma, tenham isto em mente. And soon not even your names will be left behind. Take away thy opinion. E em breve nem os vossos nomes ficarão para trás. Tirai a vossa opinião. I have been harmed. Take away the complaint, I have been harmed, and the harm is taken away. Fui prejudicado. Se retirarmos a queixa, fui prejudicado, o mal é eliminado. Also does not make his life worse, nor does it harm him either from without or from within. Também não piora a sua vida, nem o prejudica nem do exterior nem do interior. Consider that everything which happens, happens justly, and if thou observest carefully. Considera que tudo o que acontece, acontece com justiça, e se observares com atenção. I do not say only with respect to the continuity of the series of things. Não digo apenas no que respeita à continuidade da série de coisas. And as if it were done by one who assigns to each thing its value. Observe then as thou hast begun. E como se fosse feito por alguém que atribui a cada coisa o seu valor. Observa, pois, como começaste. Do it in conjunction with this, the being good, keep to this in every action. Fazê-las em conjunto com isto, o ser bom, manter isto em todas as ações. Or such as he wishes thee to have, but look at them as they are in truth. Ou como ele quer que tu tenhas, mas olha para eles como eles são na verdade. The one, the other, to change thy opinion, as of what is just or of common advantage, and the like. O outro, para mudar a tua opinião, como sobre o que é justo ou de vantagem comum, e coisas semelhantes. Hast thou reason? I have. Why then dost not thou use it? For if this does its own work,
tendes razão? Eu tenho. Por que então não a usais? Porque se isto faz o seu próprio trabalho. Thou hast existed as a part. Thou shalt disappear in that which produced thee. Tu exististe como uma parte. Desaparecerás naquilo que te produziu. Many grains of frankincense on the same altar, one falls before, another falls after. Muitos grãos de incenso no mesmo altar, um cai antes, outro cai depois. Within 10 days thou wilt seem a god to those to whom thou art now a beast and an ape. Dentro de 10 dias parecerás um deus para aqueles para quem agora és uma besta e um macaco. Do not act as if thou wert going to live 10,000 years. Death hangs over thee. Não hajas como se fosses viver 10.000 anos. A morte paira sobre vós. While it is in thy power, be good. But only to what he does himself, that it may be just and pure. Enquanto estiver ao teu alcance, sê bom. Mas apenas para o que ele próprio faz, para que seja justo e puro. Look not round at the depraved morals of others, then again also they who have succeeded them. Não olhem apenas para a moral depravada dos outros, mas também para os que lhes sucederam. But suppose that those who will remember are even immortal, what then is this to thee? Mas suponhamos que aqueles que se lembrarão são mesmo imortais, o que é então isto para ti? But what is it to the living? What is praise except indeed so far as it has a certain utility? Mas o que é para os vivos? O que é o louvor, a não ser que tenha uma certa utilidade? Clinging to something else. Everything which is in any way beautiful is beautiful in itself. Agarrar-se a outra coisa. Tudo o que é belo, de alguma forma, é belo em si mesmo. Not having praise as part of itself. Neither worse than nor better is a thing made by being praised. Não tendo o elogio como parte de si mesmo. Nem pior nem melhor é uma coisa feita pelo facto de ser elogiada. For example, material things and works of art. Not more than law, not more than truth. Por exemplo, coisas materiais e obras de arte. Não mais do que o direito, não mais do que a verdade. Which of these things is beautiful because it is praised, or spoiled by being blamed? Qual destas coisas é bela por ser elogiada, ou estragada por ser censurada? If it is not praised. Or gold, ivory, purple, a lyre, a little knife, a flower, a shrub. Se não for louvado? Ou ouro, marfim, púrpura, uma lira, uma pequena faca, uma flor, um arbusto? How does the air contain them from eternity? Whatever it may be. Como é que o ar os contém desde a eternidade? Seja ela qual for. So the souls which are removed into the air after subsisting for some time are transmuted and diffused. Assim, as almas que são levadas para o ar, depois de terem permanecido por algum tempo, são transmutadas e difundidas. And in this way make room for the fresh souls which come to dwell there. E, assim, dar lugar às novas almas que aí vêm habitar. But we must not only think of the number of bodies which are thus buried. Mas não devemos pensar apenas no número de corpos que são assim enterrados. For what a number is consumed, and thus in a manner buried in the bodies of those who feed on them. Pois que quantidade é consumida e, de certa forma, enterrada nos corpos daqueles que deles se alimentam. And the transformations into the aerial or the fiery element. E as transformações no elemento aéreo ou ardente. The division into that which is material and that which is the cause of form, the formal. A divisão entre o que é material e o que é a causa da forma, o formal. But in every movement have respect to justice, everything harmonizes with me. Mas em todos os movimentos respeitar a justiça, tudo se harmoniza comigo. O universe. Nothing for me is too early nor too late, which is in due time for thee. Ó universo. Para mim, nada é demasiado cedo ou demasiado tarde, o que é oportuno para ti. O nature, from thee are all things, in thee are all things, to thee all things return. Ó natureza, de ti provém todas as coisas, em ti estão todas as coisas, a ti retornam todas as coisas. Dear city of sea crops, and wilt not thou say,
dear city of Zeus. Occupy thyself with few things. Querida cidade de Cécropes, e não dirás, e querida cidade de Zeus. Ocupa-te com poucas coisas. If thou wouldst be tranquil. But consider if it would not be better to say, do what is necessary. Se quiserdes estar tranquilo. Mas considera se não seria melhor dizer, faz o que é necessário. And as it requires. For this brings not only the tranquility which comes from doing well. E como for necessário. Porque isso traz não só a tranquilidade que advém de fazer bem. For the greatest part of what we say and do being unnecessary, if a man takes this away. Porque a maior parte do que dizemos e fazemos é desnecessário, se um homem nos tirar isso. Accordingly, on every occasion a man should ask himself, is this one of the unnecessary things? Por conseguinte, em todas as ocasiões, o homem deve perguntar-se a si próprio, esta é uma das coisas desnecessárias? But also, unnecessary thoughts, for thus superfluous acts will not follow after. Mas também pensamentos desnecessários, pois assim não se seguirão actos supérfluos. The life of him who is satisfied with his portion out of the whole. A vida daquele que está satisfeito com a sua parte do todo. Hast thou seen those things? Look also at these. Do not disturb thyself. Viste essas coisas? Olha também para estas. Não te perturbes. Does anyone do wrong? It is to himself that he does the wrong. Has anything happened to thee? Well. Alguém comete um erro? É a si próprio que ele faz o mal. Aconteceu-te alguma coisa? Bem. In a word, thy life is short. Thou must turn to profit the present by the aid of reason and justice. Numa palavra, a vossa vida é curta. Deveis aproveitar o presente com a ajuda da razão e da justiça. Either it is a well-arranged universe or a chaos huddled together, but still a universe. Ou se trata de um universo bem organizado ou de um caos amontoado, mas ainda assim um universo. And disorder in the all. And this too when all things are so separated and diffused and sympathetic. E desordem no todo. E isto também quando todas as coisas estão tão separadas, difusas e solidárias. A womanish character, a stubborn character, bestial, childish, animal, stupid, counterfeit. Um caráter feminino, um caráter teimoso, bestial, infantil, animal, estúpido, falsificado. Fraudulent, tyrannical. If he is a stranger to the universe who does not know what is in it. Fraudulento, tirânico. Se ele é um estranho ao universo que não sabe o que existe nele. He is a runaway, who flies from social reason. He is blind, who shuts the eyes of the understanding. Ele é um fugitivo, que foge da razão social. Ele é cego, que fecha os olhos do entendimento. Who has need of another, and has not from himself all things which are useful for life. Que tem necessidade de outrem, e não tem de si mesmo todas as coisas úteis para a vida. For the same nature produces this, who tears his own soul from that of reasonable animals. Porque a mesma natureza produz este, que arranca a sua própria alma a dos animais razoáveis. The one is a philosopher without a tunic, he says, and I abide by reason. Aquele é um filósofo sem túnica, diz ele, e eu sigo a razão. And I abide by my reason. Love the art, poor as it may be, which thou hast learned. E eu mantenho a minha razão. Amai a arte, por mais pobre que seja, que aprendestes. And pass through the rest of life like one who has entrusted to the gods with his whole soul all that he has. E passar pelo resto da vida como quem confiou aos deuses, com toda a sua alma, tudo o que tem. Consider, for example, the times of Vespasian. Thou wilt see all these things, people marrying. Considera, por exemplo, os tempos de Vespasiano. Verás todas estas coisas, pessoas a casar. Sick, dying, warring, feasting, trafficking, cultivating the ground, flattering. Doentes, moribundos, guerreiros, festeiros, traficantes, cultivadores, lisonjeiros. Suspecting,
plotting, wishing for some to die, grumbling about the present, loving. Suspeitar, conspirar, desejar a morte de alguém, queixar-se do presente, amar. Desiring counselship, kingly power. Well then, that life of these people no longer exists at all. Desejando o conselho, o poder real. Pois bem, a vida destas pessoas já não existe de todo. Remove to the times of Trajan. Again, all is the same. Their life too is gone. Passemos à época de Trajano. Mais uma vez, tudo está na mesma. A vida deles também desapareceu. And see how many after great efforts soon fell and were resolved into the elements. E ver como muitos, depois de grandes esforços, caíram e se desfizeram nos elementos. Neglecting to do what was in accordance with their proper constitution. Negligenciando o que estava de acordo com a sua própria constituição. And herein it is necessary to remember that the attention given to everything has its proper value and proportion. E aqui é necessário recordar que a atenção dada a tudo tem o seu valor e proporção adequados. If thou appliest thyself to smaller matters no further than is fit. Se vos aplicardes a assuntos menores não mais do que convém. Are now in a manner antiquated, Camillus, Piso, Polices, Leonidas. São agora, de certa forma, antiquados, Camilo, Celso, Voleso, Leonato. Then Augustus, then also Hadrian and Antoninus. And complete oblivion soon buries them. Depois Augusto, depois Adriano e Antonino. E o esquecimento total não tarda a enterrá-los. For the rest, as soon as they have breathed out their breath, they are gone. Quanto aos outros, assim que expiram o seu fôlego, desaparecem. And, to conclude the matter, what is even an eternal remembrance? A mere nothing. E, para concluir, o que é uma recordação eterna? Mero nada. This one thing, thoughts just, and acts social, and words which never lie. Esta única coisa, pensamentos justos, actos sociais e palavras que nunca mentem. As necessary, as usual, as flowing from a principle and source of the same kind. Tão necessárias, tão habituais, como as que decorrem de um princípio e de uma fonte do mesmo gênero. One of the fates, allowing her to spin thy thread into whatever things she pleases. Dos destinos, permitindo-lhe fiar o teu fio em tudo o que lhe apetece. Both that which remembers and that which is remembered. Thou wilt soon die. Tanto o que se lembra como o que é lembrado. Em breve morrereis. Not free from perturbations, nor without suspicion of being hurt by external things. Não está livre de perturbações, nem de suspeitas de ser ferido por coisas externas. Nor dost thou yet place wisdom only in acting justly. Examine men's ruling principles. Nem ainda colocais a sabedoria apenas no agir justo. Examina os princípios que regem os homens. What kind of things they avoid, and what kind they pursue. Where is it then? Que tipo de coisas evitam e que tipo de coisas perseguem? Onde está então? Let this power then not form such opinions, and all is well. And if that which is nearest to it. Que esse poder não forme tais opiniões, e tudo estará bem. E se o que está mais próximo a ele is burnt, filled with matter and rottenness, that is, having one substance and one soul. Está queimado, cheio de matéria e podridão, ou seja, tem uma só substância e uma só alma. The perception of this one living being, and how all things act with one movement. A percepção deste único ser vivo, e como todas as coisas actuam com único movimento. Observe too the continuous spinning of the thread and the contexture of the web. Observar também o fiar contínuo do fio e a contextura da teia. As Epictetus used to say, it is no evil for things to undergo change. Como dizia Epicteto, não é mal que as coisas mudem. Time is like a river made up of the events which happen, and a violent stream. O tempo é como um rio feito de acontecimentos que se sucedem, e uma corrente violenta. It is carried away, and another comes in its place, and this will be carried away too. É levado,
e outro vem em seu lugar, e este também será levado. For such is disease, and death, and calumny, and treachery, which has only a necessary sequence. Porque tal é a doença, a morte, a calúnia e a traição, que tem apenas uma sequência necessária. So the things which come into existence exhibit no mere succession. Por isso, as coisas que passam a existir não apresentam uma mera sucessão. Always remember the saying of Heraclitus, that the death of earth is to become water. Lembrem-se sempre do ditado de Heráclito, que diz que a morte da terra é transformar-se em água. And the death of air is to become fire, and reversely. The reason which governs the universe. E a morte do ar é tornar-se fogo, e vice-versa. A razão que governa o universo. For even in sleep we seem to act and speak, and that we ought not. Porque até no sono parece que agimos e falamos, e isso não devemos. Simply to act and speak as we have been taught. If any God told thee that thou shalt die tomorrow. Simplesmente agir e falar como nos foi ensinado. Se algum Deus te dissesse que morrerias amanhã, thou wouldst not care much whether it was on the third day or on the morrow. Não te importarias muito se fosse no terceiro dia ou no dia seguinte. So think it no great thing to die after as many years as thou canst name rather than tomorrow. Por isso, não consideres grande coisa morrer depois de tantos anos quantos possas nomear, em vez de amanhã. And how many astrologers after predicting with great pretensions the deaths of others. E quantos astrólogos depois de preverem com grandes pretensões a morte de outros. How many heroes after killing thousands, and how many cities are entirely dead, so to speak. Quantos heróis depois de matarem milhares, e quantas cidades estão completamente mortas, por assim dizer. And others innumerable. Add to the reckoning all whom thou hast known, one after another. E outros inumeráveis. Acrescentai à conta todos aqueles que conhecestes, um após outro. And another buries him, and all this in a short time. To conclude. E outro enterra-o, e tudo isto num curto espaço de tempo. Para concluir. And what was yesterday a little mucus tomorrow will be a mummy or ashes. E o que ontem era um pouco de muco, amanhã será uma múmia ou cinzas. And end thy journey in content, just as an olive falls off when it is ripe. E termina a tua jornada em contentamento, tal como a azeitona cai quando está madura. And thanking the tree on which it grew. Unhappy am I because this has happened to me. Not so. E agradecer à árvore em que cresceu. Estou infeliz porque isto me aconteceu. Não é assim. Though this has happened to me, because I continue free from pain. Embora isto me tenha acontecido, porque continuo sem dores. For such a thing as this might have happened to every man, well, thou knowest the will of nature. Pois uma coisa como esta poderia ter acontecido a qualquer homem, bem, tu conheces a vontade da natureza. Magnanimous, temperate, prudent, secure against inconsiderate opinions and falsehood. Magnânimo, temperado, prudente, seguro contra as opiniões irrefletidas e a falsidade. Freedom, and everything else, by the presence of which man's nature obtains all that is its own. Liberdade, e tudo mais, pela presença da qual a natureza do homem obtém tudo o que lhe é próprio? But that to bear it nobly is good fortune. It is a vulgar, Cadicianus, Fabius, Julianus, Lepidus. Mais que suportá-lo nobremente é uma boa sorte. É um vulgar, Cadicianus, Fabius, Julianus, Lepidus. Who have carried out many to be buried, and then were carried out themselves. Que levaram muitos para serem enterrados, e depois foram eles próprios levados. And consider with how much trouble, do not then consider life a thing of any value. E pensem enquanto trabalho, não considerem então a vida uma coisa de valor. And to the time which is before thee, another boundless space. E para o tempo que está diante de ti, outro espaço sem limites. Always run to the short way, for such a purpose frees a man from trouble and warfare. Correi sempre para o caminho mais curto, pois tal propósito livra o homem de problemas e guerras. And all artifice and ostentatious display.
E todo o artifício e ostentação,